Se você é novo no canal, chegou agora por esse vídeo, peço muito mesmo a sua inscrição para você estar ajudando o canal a crescer. E não esquece de estar ativando o sino para você receber mais vídeos como esse daqui, beleza? Então, muito obrigado e fui! Fala galera, seja bem-vindo ao meu canal, eu sou o Juninho. Voltamos aqui para mais um vídeo de Stardew Valley. Já vamos chegar aqui, ó. Já vamos olhar o nosso vidente de hoje, porque, cara, estão muito aborrecidos hoje. E a gente, isso aqui, a gente ia. Teríamos que ir lá no. Lá na mina. Hoje a gente ia lá na mina, lá. Conhecer a mina e mostrar um pouco da mina para vocês, né? E esse vidente lá. Então, isso afeta bastante lá na mina, né, pessoal? Vamos pegar aqui a picareta. No momento é só a picareta. Beleza, a gente vai lá na mina. Mas vamos ter que tomar assim alguns cuidados lá, né? Lógico, vou mostrar a mina para vocês. Vocês vão conhecer a mina lá também. Mas só que a gente não está com muita sorte, né? Porque os espíritos estão muito aborrecidos com a gente e isso afeta bastante lá dentro da mina. Por quê? Porque a gente não consegue, não vai conseguir encontrar muito bem. A escada muito fácil. É isso. A gente não vai encontrar muitos recursos lá, tá? Vamos pegar essas cebolinhas aqui, ó. Tem bastante cebolinha. Beleza. Para mim tá levando isso aqui para mina também. Ok. E vai afetar bastante isso lá na mina, né, pessoal? Então, infelizmente é isso. Beleza? Então vamos ali. Eu vou dar uma ida ali no Gunter, né? E do Gunter eu vou pro ferreiro pra gente tá quebrando os nossos geodos, né? Que a gente tá com bastante geodo aqui. Vamos estar quebrando eles para ver se a gente encontra algum minério bacana aqui para tá entregando pro Gunter também, beleza? Então vamos lá. Beleza, já doamos lá o artefato que a gente tinha. Vamos vir aqui, ó, no ferreiro. Vamos aqui, ó, processar geodos. Vamos pegar nossos geodos e dá para ele quebrar. Beleza, cobre. Vamos ver o próximo. Boa, mais um minério para a gente estar entregando lá para o Gunter ali. Carvão. Vamos lá. Mais outro minério para a gente estar entregando para ele ali, para o Gunter. Argila. Boa, mais um, cara. Que beleza. Vamos lá, mais um. Pedra, que maravilha. E mais um minério lá pro Gunter. Maravilha, maravilha, maravilha. Vamos vir aqui, lógico. E já entregar esses aqui também. Vamos lá. Doar pro museu. No momento eu estou só com esses ali, ó. Ok? Então eu vou estar pondo aqui mesmo. Já temos uma recompensa para pegar com ele. Beleza, bacana, olha, ó, coisa mais linda. Vamos lá pegar nossa recompensa. Semente de couve-flor, que é a primeira recompensa que a gente ganha é essas sementes, né? Beleza, agora vamos lá para casa. Eu vou lá para casa. Vou plantar isso daqui. Aí lá da minha casa a gente vai lá pra mina. Beleza, já plantei aqui já. Então vamos lá pra mina. Vamos passar por esse lado aqui. Eu sei que passando lá por cima é um pouco mais perto, mas eu quero estar passando por aqui para ver se libera logo a cena lá do centro comunitário. Beleza? Então vamos lá então. Vamos lá, de boa. Tranquilo, vamos passar aqui por cima aqui. Ainda não tivemos a cena ainda, mas vamos esperar, né? Nos próximos vídeos a gente vai ter a cena aqui com o prefeito Lewis, né? Mas vamos esperar, né? Vamos lá então, já vai dar meio-dia. Já tá passando de meio-dia, né? Tem mais umas minhoquinhas ali, depois eu pego no final. Beleza, tá bom, vamos vir por aqui. Vamos conhecer a mina, né? Porque a gente vai estar frequentando esse lugar aqui muito. Beleza, vamos lá.
E esse ali é o Marlon, né? Grande Marlon. Vamos lá. Eu estava só espiando este velho poço de mineração. Ele está abandonado há décadas. Ainda assim, provavelmente, ainda há uma boa quantidade de minério lá embaixo. Mas um lugar tão escuro, abandonado por tanto tempo, acho que minérios não será a única coisa que você encontrará. Com certeza. Vários e vários monstros. Aqui, tome. Tome, você pode precisar. E a gente ganha a nossa espada enferrujada. Aqui, ó. Espada enferrujada. Você recebeu uma espada enferrujada. Ah, por falar nisso, meu nome é Marlon. Eu tomo conta da guilda dos aventureiros lá fora. Vou vigiar você. Mostre o seu valor. E pode ser que eu aceite você como um membro. Ok, legal. Vamos estar descendo aqui então. As minas são um lugar perigoso. E pode ser que você tenha que entrar em combate. Você gostaria de ativar a função de ataque automático? Com certeza, vamos lá. Isso aqui é só para ativar os ataques automáticos aí. Beleza? Vou estar pondo isso aqui bem no final, porque eu não vou estar utilizando aquilo agora. Ok, vamos descer aqui. Por enquanto a gente desce por aqui primeiro, no começo, né? E como a gente viu lá, já achamos a escada, mano. Então vamos descer, cara. Vamos descer. E já temos minério aqui, ó. E os espíritos falaram que hoje estaria bem, bem ruim pra gente, hein? Cara, vou ter que pegar isso aqui, ó. Um quartzo. Boa. Vamos chegando, vamos pegar minério de cobre, porque minério de cobre a gente vai estar usando. Vai estar usando bastante daqui a pouco. Vamos lá. Tem caixas aqui, ó. Tem minério ali, cara. Vamos tá pegando esse monstro aqui, ó. Boa. Cara, eu vou passar por ele. Olha, e já tá mais uma escada ali, cara. Deixa eu matar ele aqui. Pegamos carne de inseto, boa. Só vou dar uma olhada pra ver o que tem aqui em cima. Ó, mais mineiro. Que minério de cobre é o que a gente vai estar utilizando e muito daqui pra frente. Pra estar melhorando as nossas ferramentas, né? Vai ser bem importante. Boa. Vamos estar ignorando esses slime verde no momento, tá? Porque eles não. Até eles. Ó, achamos um geodo aqui, ó. Boa. Porque eles não vão causar nada pra gente. Até então, o dano deles são bem mínimos na gente, né? Porque eles são bem fraquinhos também. Ó, temos aqui, ó. Boa. Deixa eu pegar essa tocha aqui, ó. Vamos lá, tem mais um minério por aqui, ó. Ai, ai, sai, sai. Pô, vamos deixar ele quietinho ali no momento, tá? Pegamos mais um geodo. Vamos vir por aqui. Beleza, eu comi um pouco das minhas cebolinhas, né? Nossa, mano, eu vou ter que matar esse bicho. Cara, é muito chato esse bicho aqui, ó. Boa. Aí pegamos. Boa. Olha o que a gente pegou. Pegamos uma bomba. Já vamos utilizar essa bomba aqui, cara. Quer ver? Cadê? Deixa eu vir pra cá. Não, vou tacar aqui, ó.
Bem aqui, ó, ó. Aí corre, corre. É. Muito bom, cara, utilizar a bomba aqui. Vamos tá pegando esse slime aqui, ó. Boa. Cara, então a escada vai estar pra aqui, ó. E falta só... só mais uma, cara, pra gente tá chegando no... no nível 5 e começar a utilizar o elevador aí, ó. Já achamos. Vamos descer. Boa. Vamos ver se eu consigo encontrar mais alguns minérios aqui. Vamos ver até onde eu consigo descer também. Então, consegui descer até o nível 7 aqui, mas... é, esses dois níveis que eu desci, eu vou acabar perdendo eles. Porque não vou ficar mais aqui. Eu acabo, achamos mais um, cara. Achamos quartos aqui também, ó. Olha que coisa. Bom, quebrar isso aqui. Temos mais minério aqui, ó. Porque já tá ficando tarde e a gente vai ter que sair daqui. Beleza, vamos voltar. Pegue algum... ó, já tá ficando tarde. Cara, vambora, vambora. Vambora que vai dar ruim. Vambora. Beleza, e depois eu volto aqui, né? É, mas pelo menos descemos, chegamos até o nível 5. Ok, tá perfeito. Agora eu vou pra casa e a gente se vê lá. Bom, chegamos aqui, ó, já deu uma hora já da manhã. Vou tá guardando algumas coisas bem correndo aqui, ó. Deixa eu pôr isso aqui. Depois eu vou dar uma organizada nesse aqui melhor. Mas de começo vai ficar assim mesmo. Ok, beleza. Perfeito. Ok, beleza. Vou dar uma dormida. É, vamos... aqui já tá ficando de tarde já. Vamos dar uma dormida. E vamos ver como é que vai ser o nosso lucro. Se vamos ter algum lucro. Provavelmente não, né? Que eu não vendi nada. Aí eu falei. Mas beleza. Tá ok, tá bem bacana.